Hey, bro, eu sou o Joãozinho trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Fecha a janela aqui, porque tá entrando uma poeirada na minha cara. Gente, é o seguinte, eu fiz vários vídeos de material escolar aí durante dezembro e janeiro. E vocês gostam muito, entendeu? Porque vocês gostam de ver cabelo, mochila, não sei o que, lápis, caneta, todas essas coisas. Vocês gostam muito. Pra quem não me segue lá no Instagram, eu fiz um sorteio onde eu fiz kits e vou doar esses kits, entendeu? E nesses kits tem caneta da Estabilo, tem mochila, tem caderno, tem muita coisa. E aí tem esses kits aqui em casa que eu ainda vou enviar pro pessoal. E tem o material escolar da Maria, que eu comprei pra ela. Eu pensei rápido, somando tudo, tem 5 mil reais em material escolar, mano. 5 mil reais! É muita coisa, sério. Mas, tipo, não, muita coisa mesmo, né? 5 mil reais em material escolar. E aí eu pensei, como vocês gostam muito de material escolar, eu resolvi mostrar pra vocês todos os materiais escolares, entendeu? Então, tipo, um vídeo de 5 mil reais de material escolar. Eu não sei se tem um vídeo com mais material escolar que esse no YouTube. Deve ter, porque tem gente que é viciada em material escolar. E deve ter kit de material escolar aí de 10 mil reais, não sei. Mas até o momento eu acho que o meu vai ser o maior do YouTube. Porque o meu tem mochila da Kipling. Eu acho que só kit de Estabilo deve ter uns 10 kits de Estabilo diferente, umas 300 mil cores. Eu nem sabia que tinha tanta cor de Estabilo assim até eu fazer esse vídeo pra vocês. Mas então é isso, eu vou mostrar meio por cima ali, que eu tenho que desembalar tudo, deixar tudo arrumadinho. E aí eu, a Carol e a Maria, a gente vai mostrando tudo pra vocês. Todos os cadernos, adesivos, tudo detalhadamente, tá bom? Que eu sei que vocês querem ver, tá bom? Dead for haters, Carol. Dead for haters, mano. Só pra vocês terem noção aqui, tem algumas coisinhas, estojo lá. Olha isso aí, olha isso. Só de estojo. Olha o tanto de caderno que tem aqui. Olha o tanto de mochila. Deixa eu tirar minha cueca velha daqui, né? Mochila pra... Tem muita coisa, muita mesmo. A gente vai organizar tudo e daqui a pouco a gente volta, tá? Ali são só as coisas que eu vou doar ainda, entendeu? Fora o material escolar da Maria que tá aqui embaixo. Que eu ainda vou dar uma mostradinha, pera aí. Aqui tem algumas coisas do material da Maria também. A mochila dela, tem tudo. A gente vai mostrar tudo agora. Pera aí, eu vou mostrar tudo agora. Mano, a gente foi tirar a thumb agora e foi muito difícil. Porque a gente queria mostrar todos os materiais na thumb e a gente não conseguiu. Porque não tem o que fazer, tem muito material mesmo. Maria, deixa eu te fazer uma pergunta. Você acha que nesse vídeo a gente tem que mostrar tudo ou só o principal? Tipo, todos os lápis de escrever? Você acha que o pessoal não gosta muito disso? Então a gente vai mostrar só um. A gente vai mostrar um de cada coisa. Mas na verdade, cada coisa que a gente mostrar vai ter pelo menos 6. Entendeu? Então é isso. Vamos posicionar a câmera aqui. Vamos mostrar todo esse kit de material escolar que soma 5 mil reais. Primeira coisa que a gente vai mostrar são os cadernos. Porque um caderno é diferente do outro. Então os cadernos a gente vai mostrar todos aqui pra vocês, tá bom? E pro vídeo não ficar tão longo, cada um vai apresentar o caderno. Eu apresento um, aí a Carol apresenta um, depois a Maria apresenta um. E aí por diante, tá bom? A gente vai continuando o vídeo. Primeiro caderno que eu gostei muito, esse do Mickey aqui, tá vendo? Frente e verso. Eu não sei se tem adesivo, também não sei como funciona, como que é a folha dele, nem nada. E eu também não vou abrir, porque esse caderno aqui é pra doação. Então eu não vou abrir, vou dar assim, bonitinho pra pessoa. Eu peguei esse aqui que eu achei muito bonito, que é de lhama. E ele tá emplasticado. É, os que estão com plástico, a gente não vai abrir, entendeu? Que a gente quer dar bonitinho. E ele é muito lindo, olha. Bonito mesmo, eu gostei desse. 15 matérias. 15 matérias. Eu peguei esse do unicórnio, que eu achei ele maravilhoso também. E ele também tá embalável. Mas ele tem a folha bonita. Mas eu acho. É porque eu adoro folha, é bonito. Esse aqui também é pra doação, do Bazinga. Ele é de uma matéria só. E é bonito, tá aberto, entendeu? Então dá pra gente ver, tem vários adesivos legais aqui. Tudo certo. Mano, esse aqui é bonito, ó. Deixa eu ver como que é a folha dele. Oxi, por que que tem tá coisa escrita? Ah, eu e a Maria, a gente já usou esse caderno aqui. Ele é da doação. Desculpa, a pessoa que vai receber esse caderno, a gente deu um usadinho, uma folha só, tá? Mas a gente ama. Próximo é esse aqui de bicho preguiça, que tipo, tava todo mundo querendo esse, mano. E era o último, e eu achei ele bem bonitinho. E teve uma sortuda que conseguiu. É sério, quando a gente fez o sorteio, a gente selecionou as pessoas que iam ser as ganhadoras, né, do sorteio e tudo mais. Umas 3 pessoas pediram esse caderno do bicho preguiça e só tinha um na loja. Eu escolhi o da Hello Kitty. E esse é fofo, esse eu tenho certeza que a folha é fofa. Não dá pra abrir? Não. Ele é blusificado. Eu escolhi esse pra presentear, não é pra mim. Esse daqui é bem bonito e ele tá um pouquinho aberto, mas eu não vou abrir, né? Ou será que eu abro? Não abri. Não vou abrir não, tá? 15 matérias, eu tenho certeza que é bonito também. Eu acho que ele é lindo, mas... Um beijo, tá caderninho lindo também. O próximo é esse aqui de unicórnio também, que... Ele é muito lindo, tipo, eu gostei bastante dele. É de pônei, sei lá do que ele é. É do mesmo modelo que esse aqui que a Carol mostrou. Isso, é só que ele tem um degradê de cores. Olha esse, que lindo. Flamingo. Achei muito fofo. Fofíssimo, de 15 matérias, maravilhoso. Esse daqui também é de flamingo, é o mesmo caderno, só que esse aqui é de uma matéria só. E como a gente vai doar, a gente doa um pra uma pessoa e outro pra outra pessoa. Ele é lindo demais. Todo mundo merece ter um caderninho de flamingo um dia na vida. Eu também. O
próximo é esse aqui do Mickey, que ele é bem básico, ele é preto e branco, tipo, normal. E ele é muito lindo, eu gostei bastante dele. E esse aí a gente tem uma agenda dele, então a gente sabe que a folhinha é bonita. O próximo é esse aqui de Minions. Eu não entendi muito bem, mas eu acho que é os Minions... Ah, Minions Monster. Agora eu entendi, tá? É um monte de Minion de fantasma. Tem um Minion zumbi, um Minion vampiro, Minion tudo aqui, tá? É bonitinho também. 10 matérias, também tá embalado, não dá pra gente mostrar os adesivos nem nada, mas eu gostei desse caderno. E o último é esse rosinha. Olha que lindo. Eu amei também, é de 15? É. De 15, grandaça. Todos os cadernos que a gente mostrou até agora, os cadernos da doação. E agora a gente vai mostrar alguns cadernos da Maria, que a gente comprou no último vídeo pra ela. Então os da Maria a gente pode abrir, a gente pode mostrar adesivo com mais detalhes pra vocês. Cada um apresenta um. Começa a Maria já, que os cadernos são seus. É. Sabia que ela... Primeiro é esse aqui, da Annabelle, que eu achei ele demais, gente. Mano, a Maria pegou um caderno da Annabelle. Eu achei demais. Tem um pôster dentro. Aqui eu vou colocar no meu quarto. Meu Deus, não vai. Tem esse pôster da Annabelle, que é demais, gente, lindão. Deixa eu ver as folhas aqui, tem alguma coisa na folha demais? As folhas são normais. A folha é normal. Gente, ele é muito... Mano, tem um pôster da Annabelle gigantesco. A capa é shield. Eu posso colocar aqui também. Não pode, não. É. Olha esse, que lindo. Eu amei, Maria, teu gosto é maravilhoso. Eu amo lhama. Olha que bonitinho. Mano, eu amei. Ai, é cheio de adesivo. É, a gente pode mostrar. Olha que demais. Mano. Como eu disse, todo mundo merece um caderno de lhama. De lhama não, né? Flamingo. De flamingo. A Maria já tá com isso aqui, porque amanhã eu volto a estudar, por isso que eu já arrumei as matérias. Olha, dedicada. Tá vendo? Deixa eu ver os adesivos da Maria. Ah, esse aqui tem uns adesivinhos. Gostei muito, não. É, esse de flamingo aqui me decepcionou. Esse aqui também é de flamingo, não sei porquê. Mas, tipo, ele é assim por fora e por dentro ele é a mesma coisa que o outro. É do mesmo modelo, gente, só muda a capa. Então também tem um caderno de desenhos. Olha que lindo. E a Maria também tem essa agendinha aqui, que eu achei muito louca. Essa daqui tinha um caderno dela, eu queria que ela pegasse, que eu gostei muito. É da Capricho Preto. É agenda, né, Maria? É uma agenda, não tem muito. E um caderninho de educação física. Não sei pra que caderno de educação física. Eu também não. Porque educação física na minha porque época... Porque eu não saio da sala. Na educação física? Só às vezes. Ah, Maria. Ah, esqueci. Isso aqui também é pra doação. Agendas. Hang loose. Essa aqui. Outra ring loose. Tem duas iguais, meu Deus do céu. Também. Uma do gato e uma que o menino escolheu. Tá? Agenda. Também a gente não pode abrir. E eu acho que a agenda nem tem adesivo, né? Tem. Tem? Tem. Óbvio. Mas não dá pra gente abrir, desculpa, galera. Agora a segunda parte do vídeo são as mochilas, tá bom? That's for haters, bro. That's for haters, bro. Primeira que eu vou mostrar é essa aqui de unicórnio. Ela é um rosinha claro. Eu achei bem bonitinho. Ela é muito linda. Essa aqui, não é? Quando eu fui na loja, foi muito acho que, eu, que eu mais gostei. Eu amei também. Ela é bem boa, assim, ó. Muito linda. É, e ela é bem durinha mesmo, né? É boa. Nossa, gostei demais. Ah, eu acho que essa aqui de... É tipo, sabe, uma coisa natureza, mas... Teve duas meninas que gostaram dela, né? Sim, mas só tinha uma. E aqui, assim, pra que serve? Serve pra alguma coisa? Serve. Pesquisa no YouTube, que eu não sei explicar. Pesquisa aí, gente. Comenta aí, gente. Alguém sabe. E ela é assim, de florzinha. Isso aqui pra serve. É bonita assim, essa. É, só que eu achei... Eu vi um defeito nessa das outras. Eu acho que ela é um pouco menor que as outras. Sim, tem coisa. Gente, eu amei. Olha que linda. Mano, é Barbie? Não, é Flamingo. Oxi, é da Barbie, sim. É da Barbie, só que... Olha que linda. Sério, essa eu me apaixonei. Real. É o modelo da Barbie. Tinha. E ela é... Como é que é? Impermeável. Impermeável usaço. Impermeável, maravilhosa. Cheio tem de bolsinho também. Pessoa que ganhou essa. Essa aqui foi a mais cara. Eu amei. Essa demais. Foi a mais cara. A gente tô lembrando aqui dos preços. Ai, gostei demais. Essa daqui é de um menino que ele ganhou também, né? O sorteio e tudo mais. E essa daqui. Eu achei bonita. O João gostou desse mochila. É a que eu mais gostei. Eu ia até pegar uma pra mim. Eu não peguei, não? Não. Certeza? Certeza. Eu gostei dessa. Vou roubar dele. Mentira. Aí tem essa. Tile, sei lá, uma madeira. Zebra? Uma zebradeira? Uma zebradeira. Tem duas. Duas. Escolheram igual. As meninas gostaram da mesma. A gente trouxe. Ah, não. Só que aquela de mata, duas meninas gostaram também, mas só tinha uma. Então o pessoal tava escolhendo umas mais exclusivas. Já as que gostaram dessa daí, tinha três ou quatro dessas sobrando. Deu pra gente levar essa daí pra todo mundo. Agora, vai pra mochila. Fez meu bolso sangrar e o meu olho chorar. Doeu? Doeu. Comprei? Comprei. Maria Edson merece. Não, ela merece, porque ela queria muito essa mochila. Ela falou, João, eu quero uma mochila daqui. Eu falei, tem certeza? Quero, João, quero uma mochila daqui. Então tá, mostra essa mochila daqui. E nem é a que ela queria. Ela queria uma preta e azul que não existe mais. Nossa, mas essa cor é linda. Sim. Ela é assim, tipo, é de unicórnio. Não sei explicar como ela é. Ela vem com um macaquinho. De nuvem, Maria. De arco-íris. Arco-íris. E ela, tipo, é a prova d'água, entendeu? Mas molha ela que não... Entendi, essa mochila aqui, pelo preço dela, tinha que sair voando. Você joga água nela e ela não penetra. Não, mas é bonita. É diferente. O macaco da mochila é azul. E é isso, né? Tem muita coisa. Já tem coisa, já? Não, aqui eu coloquei pequenas coisas. Vou mostrar, né? Já que é vídeo de material escolar, a gente já vai aproveitar quebrar a ordem. Canetinha.
Está Bia. A Maria é enjoada demais. A Maria, olha, ela bota o nomezinho dela e tudo. Tá certo. Claro, o povo vai roubar. Não. Roubam pra vocês verem. A gente tá mostrando 5 mil reais de material escolar. Uma parte é da Maria. Imagina o pessoal que tá assistindo o vídeo falando, vou roubar isso aqui da Maria. Amanhã. Que a gente mostra no vídeo, entendeu? A gente tá mostrando a coisa pros ladrões. A gente mostra, pessoal, nossa, a Maria tem duas canetas dessa. Vou roubar uma. Então, aí, gente, tem mais algumas coisas aqui. Daqui a pouco a gente mostra. Mochilas. Check. Agora, coisas básicas que tem muito e muita quantidade. Não vai dar pra gente mostrar todas. Vamos mostrar só um rapidinho, dois, três. É coisas que todo material precisa. É, entendeu? Então a gente comprou muito. Ó, lápis CV Faber-Castell com 4 no kit. A gente comprou, mano, não sei quantos, acho que uns 20 desse aqui. Tem muito. Régua. Compramos uma régua pra cada um. Cola. Bastão e, tipo, não bastão. Líquida. Tipo do cola normal. Branquinho também, porque tem gente que prefere em fita e tem gente que prefere líquido. Então a gente compra dos dois. O pior é que a gente não sabe quem prefere cola. A gente simplesmente vai selecionar. Vou lá, esse aqui vai ter branquinho. Sim, esse aqui vai ter fita. Esse aqui também, post-itinho com 5 cores diferentes. A gente comprou muito desse aqui, de várias cores, tá espalhado por ali. E é isso, tô mostrando só um, mas tem vários. Canetas de vermelha pra cima. A gente comprou muito, né? Eu acho que dessa aqui foram uns 12 kits, porque caneta preta... Ah, mas é que essas coisas básicas é sempre bom ter, né? É. Nunca é demais ter. Tem borracha, tipo três. É, tipo, kitzinho de borracha. A gente comprou várias também, porque borracha tem que ter. O que mais que a gente comprou muito, Mari? Ah, apontador. Ó, pode ver que são da mesma marca, iguais. Tem rosa, verde, azul, tem um monte de cor de apontador, tá? É isso. Na verdade, de corretivo tem 3 tipos, né? Do branquinho. Aquele líquido, o outro que é fita. Esse aqui que é tipo uma canetinha. Que acaba em 1 minuto. A gente pegou tudo, tá? Então, tem muita coisa disso aqui. A gente mostrou um de cada, porque são coisas básicas. Um kit escolar. Uma coisa que a gente comprou muito também, né? Em muita quantidade. A Maria tem, a gente comprou pra doação também. São essas canetas coloridas da Bic, tá? Porque elas têm, sei lá, 9, 10 cores. Estão 10 cores. E a gente resolveu comprar pra todo mundo. É legal. É bom ter umas cores diferentes de caneta. E é isso. Então, isso aqui é caneta normal. Muda a cor, mas é uma caneta normal. A gente também comprou umas canetas dessa aqui que eu não faço ideia o que é isso. Dá pra você escrever. É caneta em CD. Escrever normal também serve como arte caneta. Só que eu não gosto dela porque ela mancha as folhas. É pra doação também. Tem da Maria. E eu vou pegar uma pra mim. Estabil, tá? Ó, tem essa aqui, cores clássicas, preto, vermelho e azul, tá? Tá estabilo. Esse aqui que é o kitzinho mais legal. Essas cores são pastéis, que é o que todo mundo mais gosta, mano. Então desse aqui a gente tem esse, mais um aqui. Tem mais lá, não tem? Tem até aí na mão da Maria. Ah não, mas a gente comprou vários desses daqui também. Então não vou ficar mostrando, porque senão não adianta. Eu vou ficar com 30 coisas igual na mão. Isso aqui é o que vocês estão vendo aqui, tá? Estabilo. Esse aqui é um vinho com 4 cores e são 4 cores diferentes. Não tem nos kits. E uma das pessoas vai ganhar esse aqui. Nem todo mundo vai ganhar a mesma coisa, porque não tem pra todo mundo. Por esse kit da Estabilo, acho que tem sim. Só que a pessoa que não ganhou esse, ganha ele. Por exemplo, do que são menos cores, só que cores mais exclusivas. Vai ganhar mais marca texto. A gente vai tentar mesclar tudo direitinho pra ninguém sair no prejuízo na hora de receber os materiais. E outra, tá ganhando, né? Tá recebendo de graça em casa. Tá feliz. O que ganhar é lucro. E é isso. Lápis de cor, porque faltou um lápis de cor. Então a gente colocou o pastel. É, tem gente que vai ganhar uma caixa de lápis de cor. Melhor, vai ter mais cores. Só que a pessoa que não ganhou vai ganhar esse aqui, que é cores pastéis, que é o mais legal, né? Prefere esse ou outro? O outro. Eu prefiro esse. Você prefere esse ou outro, Carol? Eu acho que esse também é diferente. É porque eu acho que a gente usaria menos. É. Se a gente pensar a última vez que a gente estudou, é. A gente não, eu não usaria nunca, aliás, né? Mas eu preferi esse rosinha aqui, esse azulzinho mais clarinho. Estabilo marca texto. Tem diversas cores: verde, amarelo. Vocês viram que tinha até na mochila da Maria perdida lá. Estabilo marca texto. A gente comprou muito. Esse daqui, marca texto normal, né? Sei lá. Normal. Ah não, mas ele é neon. Queria um marca-texto neon quando eu estudava. Os que eu mais gosto, mais que Estabilo até, que são essas 6 cores pastéis. Esse aqui é lindo. Nossa, esse é bonito. Não é? Demais. É aquilo. A pessoa que ganhou menos Estabilo, ganha ele. Tá ligado não? Então é, nossa, esse aqui. Vou roubar um. Tira, vou roubar não, porque eu não tenho nem o que fazer com esse aqui. Mas o negócio que você deu, eu roubei mesmo. Pior é que a gente tinha arrumado o kit pra todo mundo já. Já tinha tudo certinho de quem era quem. E o que a gente fez? Nossa, me fez de besta. Mas a gente tem uma noção. Mentira, não tem não, porque eu esqueci tudo. Mais algumas coisas perdidas. Eu sei que esse kit aqui da Faber-Castell é o kit da Maria, né? Lápis de cor dela. A gente comprou ano passado. Que eu não usei, porque é muita cor. Muita cor e tá bonitinho, ainda tá novinho, então a gente nem comprou lápis de cor pra ela. Lápis de cor que a gente não mostrou é esse aqui, ó. São 48 cores e 24 lápis. Eu achei demais, porque, ó, numa ponta vem essa cor e na outra vem essa. Entendeu? Eu jurava que eu preferia esse aqui. Esse aqui é porque esse aqui é novo, é um modelo ecológico, entendeu? Então a pessoa economiza, com um lápis só, ela tem 2 cores, então... Tem menos peso pra levar. Bem menos peso. E pros ladrãozinhos de sala, rouba um lápis, ganha 2 cores. É bom, isso aqui é muito pesado pra botar na mochila. É verdade, não vale a pena. Aqui também mais canetas, né?
Temos aqui tipo de cor, aqui como eu disse, tem bastante. Agenda. Mais agenda, os lápis e também mais corretivo. Tem mais tudo aqui. Gente, meu estojo estava todo organizado. O João foi tirar a tampa, ele jogou assim no chão. E quebrou tudo. Como eu disse, gente, como é muita coisa, a gente acaba não conseguindo mostrar tudo. Como, por exemplo, essa caneta aqui, eu tinha até esquecido que a gente tinha ela, entendeu? E como outras coisas aqui, então não deu pra mostrar tudo. Mas tem muita coisa. Ah, estojo. A gente não mostrou o estojo do pessoal. Acabei de ver um aqui. A maioria dos estojos é esse modelo, porque a gente mostrou e as meninas todas gostaram muito. Então só desse modelo eu acho que tem 4 estojos. Um preto. Pediram um estojinho preto também. Mais foi agulha, mais básico. Tem um desse aqui também, que é o mesmo modelo, só que na cor verde. E esse aqui é o do menino, que ele pediu um azulzinho básico. A gente pegou esse aqui. Só que todo o resto queria esse estojo aqui na cor roxa. Pegamos 3 roxos, acabou todos os roxos da loja. Falamos pra menina, pode ser o verde? Ela falou, pode ser o verde. Então pegamos o verde pra ela. Ah, o estojo da Maria também, a gente mostrou no outro vídeo. É esse aqui, né? Que é um estojo grande. Vem cá, vamos abrir com você. Abre. E você apresenta o seu estojo pra garela. Estojinho da Maria. Aqui tem estabilo, daí aqui tem caneta estrorográfica. Você separou a estabilo como? Como as cores que você mais usa? Sim, e aqui tem as cores que eu mais uso, que é a caneta. Olha, Maria fez a pontinha pra se alguém roubar ela saber quem roubou, né? Daí tem clips, daí caneta. Tem mais algumas canetas, daí tem marca-texto. Ah, e a Maria também tem um marca-texto das cores pastéis que eu gosto. Aqui é tudo marca-texto, daí tem lápis também, tudo. Cola, apontador. Aqui dentro. E essa caneta aqui, que é muito legal. Deixa eu ver. Mas é diferente? Ele é de gel? Ah, legal isso aqui. Coisas que o povo vai me roubar, eu tenho certeza. Isso aqui não tem o que fazer. Ó, lápis, bonitinho. Tem as canetas Uniball, tem a caneta branca. É metálica. E essas aqui, gente, que tem várias cores em que mim. É bom ter, né? Essa canetinha. Que boazinha. Mano, e até a Maria, quando a gente foi comprar o material dela, ela queria essa borracha soft. Porque quando você apaga ela, não faz parede. Você sabia que existia marca de borracha? Eu falei, Maria, pega uma borracha, tinha 300 borrachas. Ela é o que eu tô procurando, a da Soft. Eu falei, ah, gente, nem sabia. Borracha da Soft, é o que eles gostam. Cansei, a gente vai ter que arrumar posso tudo isso. Pessoal? Pode, Maria. Olha a diferença dos marca-textos. Olha o quanto ele mancha, só isso. Meu Deus, mas outra corzinha é pastel, né? Olha que bonitinho, que coisinha mais meia. Gente, cansados estamos, cansados ficaremos. Porque a gente tem que dar uma arrumada agora em tudo, né? Porque tá uma baderna, mas é nóis. Deixa o like. Claro, o João vai ter que arrumar tudo. Até nóis, tá? Um beijo. Se inscreve no canal, é nóis. Tamo junto, bora pro The Friday.